Parece estar perdido, acho uma saída e fico. Quando tudo parece estar perdido, acho uma saída e saio. Para ficar longe de tudo que se repete, despede-se da vida que já passara e fico na terra. Onde afundarei minhas lágrimas, gota por gota mergulharei no mais profundo túnel, no mais profundo túnel. Arrancarei as raízes que teimam brotar na mente talhada nos becos. Saio quando tudo parece flores em raízes dilaceradas, em raízes dilaceradas pelo tempo. E quando tudo aparece lá dentro dos labirintos escondidos, há uma semente que brota.